todos. Vamos iniciar a apresentação do atacante William Potker. William, por favor. Bom, primeiramente quero agradecer a todos que fizeram parte desta minha vinda aqui pro Avaí. Quero agradecer a todos os torcedores, né, que em minhas redes sociais fizeram seu pedido para que hoje eu esteja vestindo esse manto. Então, quero agradecer a todos e dizer também que a gente vai fazer de tudo para estar honrando e buscando os objetivos do clube, das pessoas que aqui trabalham, para que a gente faça um bom brasileiro e, primeiramente, permaneça na Série A e se Deus quiser, almeje coisas maiores dentro da competição. Vamos iniciar então com as perguntas. Primeiro, Carlos Raul, NSC. William, como é que foi a tua chegada até o Avaí? A gente viu ali quando estava naquela fase de fim das transferências, aparece o nome do William, não aparece. Gerou uma ansiedade para ti também chegar até aqui o Leão? Na verdade, o esforço foi muito grande, né? Tanto da parte do Avaí quanto da nossa parte. Quando eu digo da nossa parte, eu digo Cruzeiro, meus empresários, minha também, né? Que fiquei enchendo o saco deles para que acertasse o mais rápido possível, porque a minha vontade de estar aqui era muito grande, né? Havia outras possibilidades, inclusive para ganhar mais, e eu fiz questão, eu e minha família, de estar aqui, de estar representando o Avaí na minha cidade. Considero minha, apesar de não ser daqui, por estar morando aqui há tanto tempo, pelos meus filhos serem daqui, minha esposa ser daqui. Então, o esforço foi muito grande de todas as partes e eu agradeço todo esse pessoal que me ajudou hoje a estar vestindo essa camisa. Bom dia, William. Tatiane Borges, da Band TV BV. Você ainda não treinou com um grupo, porque ainda não fez a pré-temporada. Como que tu lida com essa expectativa de poder estrear com a camisa do Avaí? E tem alguma previsão para você já entrar em campo? Bom, a ansiedade é grande, né? Tanto minha quanto de toda a torcida, acredito. Também das pessoas que fizeram de tudo para eu estar aqui. Então, estou treinando muito forte, estou me dedicando bastante no dia a dia. Fiz um trabalho breve com alguns jogadores do grupo, mas foi apenas um trabalho. Acredito que mais tardar, no início da semana que vem, eu já esteja trabalhando com o grupo e, se Deus quiser, não foi conversado isso, mas o mais rápido possível a gente já esteja estreando e fazendo o que a gente gosta, o que a gente ama, que é estar jogando e praticando o futebol e não só correndo, né? Porque confesso para vocês que eu venho correndo aí esses últimos dias e só correr não me satisfaz. Então eu quero ter o contato com a bola o mais rápido possível e melhor ainda com os meus companheiros. Bom dia, William. Bem-vindo ao Avaí. Ian Cel, Grupo ND. O técnico Eduardo Barroca já teve alguma conversa contigo de como ele pretende te utilizar e qual posicionamento você se sente mais confortável em campo? Bom, boa pergunta. No meu primeiro dia de Avaí, quando eu pisei os pés aqui, o professor fez questão de me chamar para conversar, professor Barroca, e me perguntar exatamente isso, né, onde eu me adaptaria jogando. E apesar de ele já ter visto eu em algumas outras equipes atuando pela beirada e também centralizado, sempre da direita, né, cortando para o meio, no lado contrário, digamos assim, e também centralizado, jogando como um falso 9, né? Não como um centroavante centralizado, onde você fica praticamente fazendo a parede, esperando uma bola para poder finalizar. Eu sou um atacante de movimentação, eu preciso do espaço. Então, dentro de uma proposta onde você baixa a linha e espera mais o adversário, eu acredito que eu me encaixe bem como um centroavante flutuando e atacando o espaço. E também pelos lados, onde eu fiz a minha base inteira e joguei grande parte da minha carreira, também tenho uma adaptação muito boa, como eu te falei, sempre da direita, cortando para o meio.
e criando jogadas, enfim. É, acredito que essas duas funções eu me adaptaria bem. William, a gente está ao vivo também na Rádio CBN, então gostaria de falar contigo sobre essa tua ansiedade. Você estava falando que correr ali é um pouquinho chato e tal, mas como é que está sendo já vivenciar a cidade? Eu acho que por onde tu passa deve receber o carinho da galera do Avaí, até por ser um jogador um pouco mais de renome. Como é que já está sendo esse teu primeiro contato com o torcedor havaiano e o quanto tu espera retribuir dentro de campo? Bom, como eu te falei, né, no início da entrevista, eu fui muito bem recebido. É, agradeço a todo o torcedor havaiano. É, como você citou, eu saio para almoçar com a minha família, enfim, com os meus filhos. É, e todo o torcedor do havaiano me recebe muito bem, mas a gente sabe que o que vai fazer isso continuar aqui dentro de Florianópolis, eu já vivenciei isso aqui, é o desempenho, é o dia a dia de trabalho, é os jogos, é vitórias. Então, eu espero o mais rápido possível estar podendo atuar, para eu poder mostrar o meu trabalho e ser reconhecido pelo meu desempenho, né, aqui no Avaí. E espero retribuir todo esse carinho dentro de campo, com trabalho e dedicação e principalmente com vitórias. William, Heitor do GE.Globo, seja bem-vindo. Eu queria que tu falasse do contato inicial e do projeto esportivo que foi apresentado para ti. Imagino que isso tenha sido conduzido pelo William Thomas, que deixou o clube. Mas o que, que te convenceu a vir para o Avaí? Bom, eu tive conversas antes de acertar aqui com o Avaí. Primeiramente com os atletas, né? Com Betão e outros mais. Eu acho que eu tive pouco contato com o presidente, mas o que os atletas me passaram é que o presidente vem sendo um cara muito consciente, né, nas decisões, nas escolhas. Então a gente percebe que o Avaí está trilhando novos caminhos em organização, né, não está fazendo loucura de como a gente sabe que no futebol tem. E às vezes você fazendo a loucura, você não atinge o seu objetivo e acaba se prejudicando ainda mais. Então o presidente tá sendo um cara bem, pelo que me passaram, né, tá sendo um cara bem, bem consciente, pé no chão. E a gente espera, dentro dentro do nosso orçamento, dentro do que estão propondo para a gente fazer um bom brasileiro. E aí sim, ano que vem, a gente poder ganhar um pouquinho mais de corpo, um pouquinho mais de força para poder almejar coisas ainda maiores. Quanto ao projeto, quanto à estrutura, vou te dizer bem a verdade que eu me surpreendi bastante. Eu joguei contra o Avaí alguns jogos anos atrás e ao redor aqui era bem difícil o acesso. Enfim, a gente tinha um aspecto diferente de CT e tudo mais, e hoje eu vejo que está uma coisa bem diferente, evoluiu bastante. E quem ganha com isso são as pessoas que frequentam o estádio, quem são as pessoas que aqui trabalham. Então, para a nossa cidade é muito bom ver o Avaí crescendo. Então, só tenho que dar os parabéns a essas pessoas que vêm fazendo esse trabalho da melhor forma possível. William, todo mundo fala que o campeonato do Avaí esse ano é pela permanência, mas entre vocês ali no elenco, o que vocês esperam conquistar nesse campeonato? É só a permanência mesmo ou vocês querem conquistar mais alguma coisa? Bom, eu acho que é passo a passo, né? A gente tem esse primeiro objetivo, é óbvio, né? Os 46 pontos, acredito. É óbvio que a gente alcançando esse objetivo, a gente tem que sempre almejar coisas maiores, mas realmente o nosso primeiro objetivo é os 46 pontos e a permanência para sim, ano que vem, a gente pensar em coisas maiores. William, queria que tu contasse um pouquinho sobre a tua experiência no futebol dos Emirados Árabes e como vai funcionar essa readaptação ao futebol brasileiro nessa tua volta. Bom, primeiramente eu quero agradecer aqui o Odair Helmo, que me deu essa oportunidade de estar tendo essa experiência lá fora. Eu já tive outras, mas quero agradecer a ele por ter me proporcionado esse um ano lá fora. Foi uma experiência muito boa, né? Uma vivência diferente, completamente diferente. A gente confessa que no início foi muito difícil, era um futebol totalmente diferente, que tinha que se adaptar muito rápido por a gente ter que chegar e fazer a diferença em um calor de 50 graus, 60 graus e umidade absurda, enfim.
Em futebol em si, a gente espera que evolua mais lá fora, mas principalmente nessa região dos Emirados Árabes. Mas foi muito produtivo para mim como pessoa, né? Evoluir culturalmente, enfim, dar essa oportunidade para minha família de viver num país bom. E profissionalmente foram 15 jogos, se eu não me engano, foram 4 ou 5 assistências e 2 gols. Para eles lá o número era muito baixo, mas dentro da minha característica de jogo e jogando aberto, se eu fizesse isso, por exemplo, em 15 jogos no brasileiro, eu estaria com bons números. Mas enfim, foi uma experiência muito boa e eu só tenho que agradecer por ter vivido esse período lá fora. Falando em experiência, tu teve aqui no Brasil, na Ponte Preta, algo que tu vai ter parecido aqui no Avaí, um clube na Série A com investimento menor, precisando correr muito, competir muito para tentar sobreviver. O que que tu traz daquela experiência para esse teu desafio de agora? Bom, na Ponte Preta, nós éramos dado. Eu lembro muito bem que quando eu cheguei na Ponte Preta, era uma coisa muito parecida com o Avaí. Eu tinha vindo do Linense e a Ponte Preta tinha lutado num Paulistão para não cair. O Avaí ainda classificou, né? Mas não foi um estadual tão bom quanto eles esperavam. Foi meio semelhante. E aí eles acharam que... A torcida, principalmente da Ponte Preta, acharam que tinha que mudar tudo. E mesmo assim eles continuaram com a metodologia, mudaram apenas o treinador, trouxeram 1, 2, 3 jogadores e continuaram com a metodologia, e a gente fez um dos melhores brasileiros da Ponte Preta da história. E percebo hoje no Avaí que vem seguindo esse mesmo, por incrível que pareça, esse mesmo trajeto. Não fez um estadual muito bom, mas nem por isso fez uma mudança radical no elenco e também na gestão do clube. Então, a gente espera que esses jogadores que aqui estão, com os que chegaram, se adapte o mais rápido possível à Série A, né? Que a gente entenda o que é a Série A o mais rápido possível, né? Acredito que a gente já tem aí 50% de aproveitamento, né? A gente vença já o próximo jogo, já vai para 75, enfim, e a gente continue a crescer dentro da competição, porque na verdade a competição ela respeita quem não perde. Ela respeita quem soma pontos. Então, acredito que naquela época, com a Ponte Preta, a gente foi conquistando o nosso respeito dentro da competição. Os times iam jogar contra nós, eles já sabiam que seria difícil jogar no Moisés Lucarelli, por exemplo. Ou fora de casa, para fazer um gol na gente era muito difícil, porque era um time muito compacto. Então, a gente, entendendo essa competição o mais rápido possível, a gente tende a fazer um bom campeonato brasileiro e surpreender muita gente. Programação? É à tarde. Isso. William, quando um atleta recebe um apelido é porque ele consegue o carinho da torcida e tal. Tu teve aquela brincadeira com o Harry Potter e tal. Como é que foi aquele momento pra ti, se tá liberado pro torcedor do Avaí chamar de Harry Potter nesse início da tua trajetória aqui? É como você falou, né, cara? A gente conquista, né? Então eu acredito que com os gols, né, com as comemorações, a torcida vai criando esse carinho, e eu espero que eu conquiste isso deles, né? Como eu te falei, com o trabalho, com os gols. Se não houver gol, não tem carinho, a gente já sabe muito bem como funciona. Então, mas tenho certeza que os gols virão, as jogadas virão, as vitórias virão, e a gente vai conquistar esse carinho. Eu até agradeço a pessoa que foi um dos colegas de vocês na época, que acho que, se eu não me engano, era do Globoesporte.com, que criou esse personagem para mim. Eu agradeço ele até hoje, eu sou uma pessoa muito grata. Então, se Deus quiser, eu vou poder fazer um bom trabalho aqui no Avaí e conquistar esse carinho com esse personagem que faz parte da minha carreira. William, ligando um pouco já na última pergunta que eu te fiz,
tu vem dessa temporada nos Emirados Árabes, não fez pré-temporada agora. O quanto isso pode pesar na questão de ritmo de jogo até tu conseguir performar o teu melhor futebol? É, realmente é uma questão de adaptação novamente, né? Acredito que eu estando bem fisicamente, o ritmo de jogo ele vem com mais facilidade. Então, estou me preparando bem fisicamente para semana que vem ou mais tardar 2 semanas eu estar no meu nível de atuação para eu poder desempenhar o meu melhor ali nos 90 minutos. Você é formado na base do rival da cidade, tem os seus familiares aqui, a sua história aqui, seus amigos. Como é que foi para ti nessas últimas semanas aí com os amigos alvinegros? E os havaianos também, claro. Cara, tenho alguns amigos que torcem pro nosso rival. Cara, assim, eu sou uma pessoa, como eu falei, sou uma pessoa muito grata. Eu faço questão de enaltecer todas as pessoas, todos os clubes que eu passei, tá? Não preciso fazer marketing em cima de rival para ganhar carinho da torcida. Sou muito grata ao nosso rival por ter me dado todo o suporte para hoje não só me tornar um profissional de futebol, mas uma pessoa do bem, uma pessoa que pôde conquistar o seu espaço na sociedade. Então, mas hoje eu represento o Avaí, né? Graças ao rival. Então, agradeço também a Ponte Preta, o Inter, a todos os clubes que eu passei, que de alguma forma fizeram parte da minha história. Então, quanto aos amigos, eu deixo de lado, né? Tenho muitos amigos havaianos também. Inclusive ontem um amigo havaiano perguntou para mim também quando que se eu já ia estrear contra o Goiás. Eu falei que não, ele já começou a me cornetar. Enfim, espero poder representar o Avaí, fazer minha história aqui no Avaí. Eu sei a representatividade que tem o Marquinhos na cidade. Sempre tive um sonho de ter um carinho como teve o Fernandes na cidade, como teve o Marquinhos. Então, eu sempre, na minha categoria de base, eu sempre vi esses caras brilhando aqui na cidade e sendo bem recebido, não só pelo que eles praticavam dentro de campo, mas também pelas pessoas que eles eram, o Marquinhos, o Fernandes, enfim. Espero dar o meu melhor e ter esse carinho da torcida havaiana, poder almoçar tranquilo e receber esse carinho deles no dia a dia. William, mais alguma coisa que queiras declarar aí? Não, obrigado. Muito obrigado a todos. Encerramos aqui a coletiva de apresentação de William Potker.